Chuva de linguado, ataque cerrado ao nosso imigrante, que teve a coragem de fazer a bagagem, partir para distante, para fazer a vida, sua terra querida, trocou pela que tem. Hoje ouve as lamúrias de queixas e fúrias dos filhos da mãe. Pelo mundo espalhados, somos uns punhados da boa semente. E eu digo às vezes, somos portugueses. Cheers. Copo vazio. Dá para embedar. É small, é? É um smallzinho. Olá. Great show. Olá, olá, terceira e ladeira grande. Olá, ladeira. E para a ladeira grande. Olá, salve a Deus. Haja saúde! Haja vida! Vamos aqui! Vamos aqui ver os mora-romos deste pessoal que está aqui à espera da festa para hoje à noite. Hoje à noite vai haver fados aqui e tem estas mora-romos deste pessoal todo aqui, como estão a ver. Bom dia, hoje é seu padre ou é que é bom? Hoje sou eu. Hoje é. Está bem disposto? Está tudo bem, como é que vocês estão? Estão a armar a iluminação para os fados ou como? Ah, é para o quintouro. Ah, é para o quintouro? Ah, vocês têm o quintouro aqui? Está bem. Mas é antes da tourada. Então isto é para logo à noite, é? É para logo à noite, é. O que é que vai haver logo à noite aqui na mora-roma? Passa aqui que tu vai gostar. Vou gostar? Vai. Está bem, a gente vai passar aqui. Vamos passar aqui à noite, vamos? Não. Foi assim. Oh, show. Ok. É, ok. Deixa ver aqui este pessoal para aqui. O senhor está bem disposto? Obrigado, e o senhor como vai? Vai-se andando.
sou da terceira. Não, eu sou do Faial. Faial? Assim, está gostado de estar aqui? Muito. Já estou aqui há 47 anos. 47 anos. E quantas vezes já foi lá? Olha, já há 20 anos, não ia, fui este ano. E que tal? Oh, gostei muito, vou para trás para o ano. Vai outra vez para o ano? É, sim, senhor. Se Deus quiser. Ok. Quer mandar alguma mensagem para alguém? Ah, ainda lá, a minha família está toda aqui. Está tudo aqui. Três irmãos aqui, tem mais para vir. Tem lá só uma prima e uma filha dos amigos. Sabe? Já há 20 anos não os vi. Ok. Já. Epá, isto é um disparate. Isto é a tasca da festa? Aqui é o Queen Tour lá na Tchepa. É, o homem, isto é a tasca da festa. Vai mais logo aqui, tu vai ver que é um Queen Tour. Está bem, vamos ver, vamos ver. Epá! Pega aqui por todos os lados. Epá! Vizinhos frame para a gente. Todos. Camarões? Camarão, é, camarão. Ok. É, e é com cabeça. Aí é. É, para estar aqui bem apetecido, estão-se a preparar bem. Estão-se a preparar bem. É panas cheias de gelo. Está tudo separadinho. Ok. Nosso cake de cerveja ali. Cerveja diferente para quem gosta. Nossa Coca-Cola. A água. Justo para os rapazinhos que também têm que pensar neles. Sim, oh. Mas isto é, faz parte da festa? Não, para... não. Ah, não, isto é só para os amigos. Isto é para ser para amigos. É, pá. E para quem é para ser? Então é o quinto. Então é o quinto. Então é o quinto. Eu até se vocês... Se quisessem fazer uma coisa, ficava bonita num cartaz ali pendurado, o quinto todo. O quinto todo. Pode ser para onde seja, não é? Só pendurar ali um cartazinho, se queres ver como é. Alguns podem se lembrar em pegar a onde. Ok, pá, obrigadinho, vou só. Está logo, a gente está a passar cá logo. Ok. Está logo, obrigado. Não me esqueças. Isto é depois de fase ou antes de fase? Começa para as 3 e... Às 3 e já está... Às 3 da tarde? Já está o mundo lá. Está a começar. Epá, quem é o seu? Vem cá até aí. Como é que estás? Está bom, como é que vai isso? Vai-se andando. Nunca queres falar para a televisão, mas hoje fala. Não, porque não tem nada para dizer para a televisão. Então como está? Homem, está bom. É para não te esperar agora aqui? Fizeste umas horas valente. A gente saímos de casa, era 5 horas da manhã, mas parámos duas vezes. Uma vez para comer, outra vez para botar gasolina. Se forem quilómetros, é à volta de 500 quilómetros. São 300 e tal milhas, é perto de 500 quilómetros. Quantas horas? Pois as horas... 6 de carro. E saí de casa às 5. Mas 6 horas de carro, não? É, mais ou menos. Jesus. Mais ou menos. Estás cansadinho. E o pior para baixo é outras 6. Então, não, eu gosto de conduzir, não tem problema. Não então vieste aqui à festa? Vim, e venho todos os anos. Na vista ontem à noite ali o... Eu vou estar... Não, cheguei foi agora. Okay. Cheguei foi... Quem é que teve aí ontem? Teve uma comédia que eles fizeram aqui. Acho que tinham a fazer uma comédia, já cheguei a ver. E eu julguei a cana, sabes? Agora faço. Para... Oh, ok. Eu era para saber, mas também não tenho o programa. Okay. De qualquer maneira dá tempo de saber que eu cheguei aqui assim. Mas tu andaste até que me puseste a falar para essa coisa. E que tal? Estás a gostar disso aqui? Estás a gostar? Eu vinha falar mais da minha mulher por caminho e falámos em ti. Eu disse, será que o Luís vai ficar para o Festival das Bandas? Não. Não? Está bom. Vais lá com o festival, não vais? Mas é o canal acho que vai lá gravar. Pois o Festival das Bandas para mim é meia hora. É no Chinho. A minha casa ao Chinho são... A minha casa ao Salão do Chinho são exatamente 32 milhas. É um pouco mais perto. Ah, pouco mais de meia hora, uns tempos. Está bom. Vamos ver o rosto das pessoas. Pois olha, estou contente por estás a gostar. Ok, obrigado. A tua mulher não veio? Não veio. Oh, pois já veres a tua vida, não tem lá? Está na escola. Oh. Sabe como é a escola? Yeah. Está bom. Ok, vamos ver. E a gente então vamos então... Não vais ir a artista? Não vou. Vai ser para uma próxima. Então outro dia, um jantar da angariação de fundos e teve lá aquele gajo, aquele da Terra Xang, o nome dele, aquele canto também, que vai lá todos os anos, está na Costa Leste, agora não me lembro o nome dele, o Vítor Santos. O Vítor Santos esteve aqui, no lançamento do livro. Exatamente. E ele teve, eu não sabia que ele vinha estar para mais lados, eu sabia que ele ia estar na Artis, até me lembrou, olha, talvez o Luís, até alguém venha com ele por aí abaixo para isso, mas não. Está bom, Luís, olha. Não pode ser que as férias são curtas. Ok, oxalá que goste. Ok, vou falar aqui com a sua esposa. Este é o cãozinho que costuma ir à terceira. O que é que tu fazes por aqui?
É o cãozinho que costuma ir a descer. É o cãozinho que costuma ir a descer. Olha, o que é que eu faço por aqui? Vim ver você. Tá bom, tá bom. Estás a gostar? Estou. E a senhora está a gostar? Oh, eu gosto sempre. Esta é uma das festas que a gente vem de muito longe para aqui e a gente gosta sempre. Ah, só vamos a ver que amigos é que a gente encontra por aí. Olha, gostei de ver tu pessoal é da minha uma terra. Surpresa. Gostei de ver pessoal da minha terra aqui também. Ah, pois, certamente. Exatamente. Ah, vais ver muitas pessoas aqui. Ah, este fim de semana vai haver muita gente. Muita gente, parece yes. que sim. Yes, vamos a ver. Com saúde a gente temos bem. Ok. E que há, está tudo bem por lá? Lá? Ah, sempre. Saudades. Abraços para aquela gente, até para o ano, se Deus quiser, se okay. a gente puder ir por lá, a gente vai aparecer. O teu pai e a tua mãe, tão bom? Também tão bonzinhos, vamos a ver se a gente consegue chegar lá todos. Ok. Há sempre saudades e muito abraço para aquela gente. Ok, thank okay. you. Até para a próxima. Até para a próxima. Aqui em rolo, o pessoal está a preparar as comidas aí. O pessoal foi cheio de fome. E ele não foi criado com muita sopa. Mas, ah, não há nada com as nossas panelinhas. Não há nada com as nossas batatas. Ah, é claro. Elas vias feitas da terra. Ah, feitas da terra. Estas vêm da terra. Todas. Tu outro dia foste dar uma volta com o pão do Fernando. Fui. Andei perdido um bocado com o que me vou para casa. Ele já não sabia onde é que estava. Ele queria que tu conhecesses a rotina dele, não era? Era. Eu fui dar uma volta para ver se vinhas para baixo. Não vinhas para baixo, disse, ó, foi dar uma volta maior. Maior? Que os lógicos. Ele te deu uma volta maior, não sabia onde é que estava. Ok, até já, até já. É menta hoje, vovó, é menta. Olha, cozido à moda de São Miguel. À moda de São Miguel? À moda das furnas. Ok. E à moda de São Miguel, que é só na São Miguel é que está okay. assim. Ok, onde é que vocês têm as furnas aí? Olha, na panela. Ah, na panela? Foi no estente. Não precisou gravatar na terra nem nada. Não. E está saborzinho, está saboroso. Tá bom. Cozinha de carne de porco, cozinha de carne de vaca. Ok, vou filmar se a gente podia lá. É melhor. Ok. Cinema. Ah, Jesus! Ah, é para aí que está. Ah, mas é a lua maqueia. Como é que está sabroso? Está sabroso? Está uma maravilha. Está uma maravilha. Isso faz como é. Isso vem das furnas de São Miguel. Está tudo bem por aí? Está tudo mais ou menos. Um empresário. Já vou falar contigo. Sempre não me digas. Já. Saber o quê? Ah, já sei. Estou a pensar. Antes vocês vinham de lá para cá, agora o pessoal da casa de vocês é comum. Cautela com os carecas. É verdade, é verdade. É com os carecas. Tem dois candeeiros. Ontem eras ter trazido aquela peleca e dava ao Fernando. O Fernando lá em cima amanhava aquela canção do Sporting. Ah, era? Ele amanhava aquilo muito bem. Ele ficou muito chocado. Ele fala muito bem Benfica, mas ele, quando viu aquele do Sporting, ele ficou chocado. Por isso não aparece hoje aqui. Da lei. Ah, já sou. Está tudo bem por aqui? Yep. A comida está sabrosa? Yep. Very good. Ok, thank you. Olha aqui o seu feial. Do pico. Do pico. Do pico. É verdade. Está a gostar? Muito, muito. Um homem de pique gosta de uma aposta daquele peixe, como é que foi? Bonito, não é? Bonito. Ou o bacório. O bacório, o cerne. O cerne. O cerne e o bacório são duas mãos. Eu já sabia. Quantas vezes o senhor já comeu disso aqui? Cerne ao bacório. Muito, olha, por acaso, eu costumo ir um mês que trago lá sempre cernes. Ok. Bota aqui na frisa e eu agarro muito a ver como cerne aqui. Mais vezes comia quando estava no pico. Está bem, olha. Tá, é a América. É a América. Mas ele vem do México. Ah, já sou.
Como é que estão? Estamos ok. Está a correr bem? Oh, yeah. Está a correr bem, só que interessa isso. Alô, Paulinho. Pronto? Pé, só se aqui há uma coisa. Esta sala que está. Epá, e nem sabia que o senhor era tão bom ator. Estou pau toda a volta. Toda a volta. O senhor ainda tem daqueles dinheiros para dar para a festa? Tá, tá. Já dei alguns e tem mais. Epá, se o senhor quiser dar alguma coisa para o canal Linha 3 e pondo o seu retrato lá. Tá bom, tá bom. Mas será que seja mais bonito que aquele? Pronto. Aquele louco não era lá muito bonito. Ah, peraí, eu achei a praia de descanso. Oh, Jorge, estás bom? Mais ou menos, como é que está isso? Estou bom. Oh, que tal? Estás a gostar, não? Está bom, está bom. Ainda não aprovaste a comida? Pois. Ainda não, há de ser daqui a bocadinho. Daqui a bocadinho vais provar. Ok. E que tudo corra bem. Está logo, está logo. Olá, seu padre, está bom? Vou ver se como descansar. É verdade. Já te deixo, não é? Funciona, deixa. Aí, homem, não vou mudar nada. Já que está aqui na América? Estou, agora estou a comer. Está bem. Adeus. Está tudo bem? Tudo bem. Aqui já está tudo com a barriga cheia. E bem cheinha. Estava muito saboroso. Ok. Olá. Olá. Olha aqui a mãe do seu padre, aqui das Quatro Beiras, para o pessoal das Quatro Beiras ver. Como ela está nova aqui depois. Feial Pico. Feial Pico? Pico? Não, Feial. Mãe Pico, pai Feial. Ok, é porque estava a ver o senhor mais alto, devia ser Pico. Mais alto. Está bom? Vamos festa. Está bom. Olha aqui mais à frente. Como é que vocês estão? Gostaram da festa de ontem? Olha. Estava bom? Ok. Está certo. Cuidado com a careca aí. Vamos ver aqui para este lado. Não. Como é que vocês estão? Tudo bem, graças a Deus. Tudo muito bem. Como é que está o tio Luís? Vai, Sandão. Esta careca está cada vez mais preta. É verdade, anda a apanhar sol. Cada o chapéu está bom. Está arrumado. Está arrumado o quê? Tem que ser de luz. Ou é para levar para lá? É para levar para lá. Então, está a gostar disso ou não? Estou a gostar. Está bom? Tudo bem? Ok. Estou de espetáculo também? Estou, sim, senhor. Então, já fez o unload? Não? Ainda não. Ainda tem muito para descarregar ainda. Eu gostei muito de fazer a marcha do Benfica. Eu estou a gostar. Obrigado, bem-vindo. Obrigado. Haja saúde? É, uma vez. Vai saudar? Está bonzinho? Como é que vai? Está a cair bem? Está a cair bem? Já, mas está bem. Ok? Haja saúde? Olá! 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 Como é que está? Tudo bem? Olá! Olá! Ainda fala português? Sim, eu falo português. Ok. Muito bem. Qual é a sua freguesia? Eu sou da Terceira. Da Terceira? Uma freguesia. Oh, da freguesia! Ladeira grande! Ladeira grande! Ladeira grande. Da Ribeirinha. Ribeirinha. Okay. Faz parte da Ribeirinha. Acho que a minha mãe diz. Ok, obrigado. Ok, faz isso. Ok, obrigada. Falas português? Epa, isso é que é bem vinho a esconder. Como é que está tudo bem? Está tudo ok? Obrigada. Ok. Alô, está com uma maravilha. Conta aqui. Jorge Gata, que contaram de outras lá. Vais contar aquela que a gente viu outro dia. Conta aí aquela lá. Uau, do Beba, do Beba. O Beba da... era um lavrador. Tinha uma borrunha que era para fazer o serviço. Mas que estava à noite, tomou a cadela, tomou uns copos pesados. Quando chegou a casa, enganou-se na porta. No guarda entrou em casa, entrou na arrebena. Deita-se ao pé da burra, larga-lhe dois coces. E ele disse, oh Maria, esquece as trás-galós. Obrigado. Saúde. Olha, já chegaste tarde, não?
já está ruim. Já ruim. Chegaste tarde. Ó, oh, seu Caneta, como é que está? Está, que está melhor agora que está atrás da câmara. É verdade. Olha aqui o seu Alfredo. Sou Alfredo. Como é que o senhor está? Está bom? Para damos pequenos. Amanhã agora o Palmar, isto também agora o de Palmar tem chegado. Aí o meu grupo? É. A senhora, porquê que não botaram o retratinho dele lá na igreja? É porque a polícia acha ele mais depressa. Como não dá mais dinheiro. Vai precisar saber. A senhora ali debaixo da mesa, ele quando deu aquela facada na cabeça, a gente sentiu cá fora. Logo ainda tem que dormir, senão eles têm partidos e partidos logo. Ok, obrigado. Obrigado. Está tudo bem por aqui? Tudo bem pois. Ok. Olha, isto é o meu maior amigo, é este. A seguir é a minha mulher. Eu sou meu amigo. A minha mulher por mim. É o meu último amigo. E este é o segundo. O segundo. Sim, senhor. E quem, isto, é, prova que é verdade, olha. Ah, é assim, meu Deus. Ok. É para dizeres lá aqueles gajos lá nas ilhas que a gente também faz qualquer coisa. Ok, ok. Ana Sul. Olá. Olá, como estão? Muito bom. Muito bem, está tudo bem? Já estamos em festa. Exatamente. Já começou. Olha, não se esqueça, está bem a ver aqui na Lê Capinha, porque há todos os meses que vemos lá. Luís, dizem aqui que quem não trabalha não come e a vez que não estás a comer. É verdade, mas eu ainda não acabei de trabalhar. Olha, ora, muito bem. Ora, visitas a lá e saúde para todos lá nos Açores. Ok, obrigado. Oh, sou o Lenny. O seu padre já te disse alguma coisa? Mas eu acho que aquela imitação. Aquela imitação. Aquilo era um poado, não era imitar aquele. Epá, o que é que achaste? Já falámos ontem, mas ficaste satisfeito. Graças a Deus, as pessoas. A reação das pessoas é que é alegrar a gente. Mas toda a gente parece que estuda. Alguém há de não ter que estudar, nós não agradamos todos. Mas... Epá, mas aquilo. Eu matei saudades das comédias de antigamente. Quatro variedades. E... A gente experimentava ser o melhor que pode. A gente já tinha feito há 5 anos. O primeiro ano que fazíamos, e tinha acabado de chegar aqui há pouco tempo, foi o ano de Iria Martins. Já foi uma pequeninha e da Mariana a gente sempre tem melhorado uma cozinha e agora está assim. Nunca pensaste em fazer uma peça de teatro e ir para essas cidades fora? Não. E as pessoas iam gostar, já te lembraste disso, mas o trabalho não, também não deixa, não? Os melhores nossos trabalhos, e tudo muito longe. E tem uma coisa, que me há aqui, se fizesse uma comparação, vamos aqui, se juntar aqui, tinha que ser num salão, num escuro para se rodasse no sol. Já vai ao mar do oeste, tipo assim, esta gente vai tudo a para lá. Hoje já não tens muitos lugares para ir, mas na Artisa, vais à Artisa já não precisas ir ao Chico. Se vais a Telor, vais um rolo sol, tem lá três, mas depois dançares num, já não. E depois, não é como na nossa terra que vais às freguesias tu, é pena, mas está, é assim. Ok. Que luz, saudade. Então, é fofo. Não. Está bom? Está tudo bem? Está tudo bem, graças a Deus. Mas é que eu disse que ele podia deixar de ser. Está bom, está bom. Quem? A Manuela? Os senhores estão presentes na festa. Ontem para o primeiro dia, o que é que achou das festas? Olha, não é por causa de ter sido o primeiro dia. Eu acho que a gente tivemos uma grande noite com as artes da variedade e a comédia. Eu acho que foi uma noite muito gira. Toda a gente que eu tenho falado gostou muito. Eu acho que o Lénio tem um talento muito grande para fazer artes, variedades e comédias. E estou muito contente da maneira que começou ontem. E hoje vamos, sem dúvida nenhuma, ter uma grande noite de fados com dois locais, aqui o Jorge Costa, a Marisa e a Joana Amendoeira,
que vem de Portugal, e o António Pinto Baixo. Ok. Olha, muito obrigado. Nada, um grande abraço. O cartão está-se mesmo acabando. Tá, um grande abraço. Obrigado. Obrigado. Oh, não. Olha, o que é que está a passar aqui? Diga lá. Aqui vai-se passar o snack bar. Snack bar. O que é que consta o snack bar? O que é que consta? Consta com muitos doces diferentes, cakes, muitas bolachas, e muitos doces de todas as qualidades que a gente vende aqui. E tem o café, temos os nacho cheese ali, que é com queijo por cima dos chips. Temos as pipocas, não é pipoca, é pipocas. Vai ter muita qualidade de candinhos para as crianças também. Tem candies para as crianças. Os doces, muitos bolos, não é? Bolos, e os bolos são o quê? São feitos por vocês? Ou? É tudo feito por casa. A gente não quer nada comprado nas pastelarias, porque não é tanto bons pães que a gente faz em tudo casa. Produto feito em casa. Tudo que as pessoas estão a fazer é que fazem e trazem. E a gente também fez muito gente. Vocês fazem, e há outras pessoas que colaboram? Ajudam. Colaboram e trazem? Muita gente. Muita gente. E depois vai, cai aí de outros que é uma coisa séria. Isso acontece todos os anos que há a festa aqui, não é? A gente vende uma slice de cake. Uma fatia de bolo. Uma fatia de bolo por uma dólar. Okay. Um cake dá aí a mais ou menos 12 a 15 fatias. Desculpa o meu português, mas eu saí de lá muito cedo e tinha coisas que nas que aprendi lá. Saíste lá de cedo, que às 7 da manhã ou às 6? Para cá saí de lá às 7. Não, mas então vai. Nova. Vai. Não, mas isso é interessante saber. Isto é um grupo. Está aberto 24 horas ao dia. Isto aqui é um grupinho aqui que toma conta disto. Temos uma equipa. Há uma equipa aqui, há uma equipa no bazar, não é? É uma equipa, há várias equipas mas não é aqui. Equipa de futebol, é uma tal equipa que está, eu também senhoras jogava. A trabalhar aqui. Não, está bom. Então, já fizemos, sei lá, parece-me 3 mil e tal daquelas espetes à moda de São Jorge. E também temos umas raivinhas também que são feitas, tudo aqui, tudo feito por pessoas daqui. Há uma semana que a gente andam a já a trabalhar nisto. Pronto, está bom. Olha, gostei de saber. E o Sr. Luís, quando se falou em bolo e raivinhas e espécies, começou logo a limber-se. Começou a limber no instante. Também tem resculhas de aguardente, tem muitos parâmetros. A senhora, se quiser que eu faça umas espécies à moda de São Jorge, eu aprendi lá outro dia. Eu sou muito bom a fazer isso. Não sei se viu o vídeo. A senhora viu o vídeo que tive. Pronto, se quiser, espécies. A senhora é tia da minha irmã. Da banda de bom, mas aquela senhora que o senhor estava a gravar, que ela estava a fazer as espécies e tudo, ela é tia do meu cunhado. O que é que achou daquela espécie que fiz? Ah, muito bem feito. Para a primeira vez o senhor fez como qualquer uma pessoa faz, a primeira vez. Acha que o Fernando conseguia fazer uma espécie daquela? O Fernando não. O Fernando então tem as mãos muito grossas nem para nem pensar. Fazes uma espécie. Isso é uma especialidade. Mas não é nessa espécie. Não. Por acaso, o Sr. Fernando é uma especialidade a identificar padres. Não sei se já reparou. Mais ou menos. Justamente. Veja lá que ele chamou-me da Índia, padre da Índia. Vê lá como eu era feio. Isto não quer dizer que é feio. O senhor disse que eu era feio. Eu não disse que era feio. Disse que era, exatamente, que era um padre indiano. Não disse que era feio. Era um padre indiano. Agora, por falar nisso, o senhor ainda não se confessou. Nem me quer confessar. Não. Não, depois do que o seu padre me fez... Perdi a confiança no seu padre. Agora vai ser difícil. Já não me apanha há muito tempo, agora então vai mais anos. Okay, muito não. Obrigado ao senhor. O senhor é de cá da terra, não é? Sou da terra, graças a Deus. O mar não sei ir. Não gosto muito de vir para a terra. Ok, a gente está de conversar, porque a gente temos que fazer uma entrevista um ao outro. O senhor está muito perto de mim. Ok, muito obrigado às senhoras e até uma próxima. Que a gente se veja por aí nas festas, ok? Obrigado. O tempo que mais a gente tem agora aqui. Obrigado. Tem que ir. Semana para isso. Não, foi um cedo. Quando acabar, que ela venha outra. Quando acabar. Falei com o pai dele, a mãe dele.
vamos dar assim a chamar as pessoas. Está bom, homem, já estamos aqui em Ralmar. Ainda falta 8 dias e o parque já está cheio. E isto aqui, o pessoal que ajuda, está tudo aqui já a modos para comer. A gente ainda não ajudamos nada. A gente não ajuda, mas fomos convidados, a gente vai. Está bom. Haja saúde, como é que está? Está tudo bem? Está tudo bem. Já tem fome? Já tem fome, vamos já comer todos agora. Já trabalhou bastante? Com uma coisinha, não é, Jamil? Mais ou menos. Ok. Obrigado. Nada. Serem assunto que é muito mais fácil e que é parecido mais perdoos por causa disso. É a flor ou o granado? Mas é mais difícil o assunto. Está na normal. Olha, aqui vem o senhor com pão à moda de Santa Bárbara, não? Pão feito à mão. À mão. Portanto, o senhor estava-me a dizer outro dia que era dos biscoitos, não é verdade? É, minha avó era dos biscoitos e minha mãe também. Portanto, como é que era conhecida a sua avó? Era Emília Batista e o filho dela era conhecido nos biscoitos por João Brasileiro. Era o meu irmão da minha mãe. Então o senhor tem sangue de biscoitos? Tem sangue de biscoitos. O senhor gosta de vinho cheio? Não. Então é de lá. Tá bom, tá. Ok, obrigado. Ok, obrigado. Minha mãe faz a compra. Quer dizer, vais comer se fosse outra pessoa, podia pensar. Não, é espinzinho assim que não tem. Isso é a moda da Vila Nova. Agora tem um músculo aí fora, espada só de e para pão à moda da terceira. Sim, sim, da terceira. Em Rio Mar. Exatamente. A senhora como é que se chama? Vou dizer o meu nome, posso dizer o primeiro ou o segundo. Como ou o apelido. O apelido, como quiser. O apelido. Adelina. Filha de Chico Quinteiro, da Canada Bezerra, da Vila Nova. Da Vila Nova. Pronto. Estava... A senhora já está aqui há muitos anos? 44. 44. Assim. E já não vai lá muito? Estive lá em 2018 ou 2019. Já vim de Portugal. Meu homem já morreu e teoria, os meus filhos estão todos aqui. E a senhora aprendeu a cozer este pão com a sua mãe? No seu tempo. E fazer pão aqui na América é fácil como fazer lá? Aqui o forno está quente. Uma peneirada, só um saquinho da farinha, está muito mais fácil. Muito mais fácil. Mas o gosto é o mesmo que seja no forno de lenha? É. Então, gostam da mesma maneira. A senhora, porquê que nunca abriu uma padaria aqui? A senhora, este pão, o pessoal veio atrás dele, que é uma coisa séria. Mas tem padarias aqui. Está, mas não fazem deste pão? Não. Pô. Fazem à sua maneira. Este é diferente. Yeah. Olha. Gostei de falar consigo, não sei se tem lá alguma mensagem para mandar para alguém. Eu tenho, tem lá um irmão, no Pico de Rocha, não sei se sabe onde é. Naquela... Não sei. Okay. Quem vai da Vila Nova de Vira para o cemitério. Sei, sim, sim. É lá mais para cima, okay. E a irmã mora para aí. Tenho primos, também na Vila Nova. Tenho uma vizinha ou duas lá a seguir à minha casa, já lá vendi, mas estão lá. Na Canada Bezerra, e agora da Canada Bezerra. Ok. E aí, isso é o pelos todos, e a gente aqui temos... Temos na nossa vida. Exatamente. O senhor está a gostar. Estou a gostar imenso. Estou a para quem gostar. Nunca vi. É verdade, estou a gostar. E um milhão ainda não chegou. Ainda vai chegar pior, não é? Ok. Muito obrigado. Ok, de nada. Boa tarde, obrigado. E que esteja uma estadia boa aqui naquela época. Já conheço o senhor na praça de mercado, é o mesmo que eu ver agora. A gente fica a conhecer as pessoas assim. Ok. Muito obrigado à senhora. Obrigado. De nada. Pus um pãozinho. Senhor José Rosa, um homem do Pico, um homem que está sempre envolvido aqui na festa da Senhora do Rosário desde o início, verdade ou mentira? Sim, senhor, foi dos que organizámos esta festa, em 1992. Já foi há dias. Foi há dias. Já foi há dias. E como é que foi a festa? A festa tem evoluído? Bom, com certeza.
tu sabes, até o primeiro dois anos não havia presidente, era duas pessoas que tiveram um ano na frente disso. E depois o terceiro ano, o António Lobão foi o primeiro presidente da festa e eu fui atrás dele em 1996. Ele foi em 95 e eu fui em 96. E era uma festa pequenina, claro. Como não se comparava. Comparava. Até por acaso, Fernando, no ano que fui presidente, eu agarrei muito gado. Havia muitas leitarias. Sim, sim. Muitas leitarias. Mas depois começou a envolver e foi sempre envolvendo, envolvendo, envolvendo. Se hoje vês como é que esta festa está. Mas o José Rosa algum dia pensou, algum dia sonhou que esta festa chegasse, que ia chegar a este ponto? Não, mas sempre pensei, a esperança que isto ia envolver, envolveu sempre. De ano para ano foi sempre envolvendo. Evolui sempre. Evolui sempre. E agora, hoje é segunda-feira, quem é que ia passar pela cabeça na segunda-feira, portanto, ainda faltam uns dias para a festa, pelo menos 3 dias, e já está aí tanto Moro Roma aí. É verdade, Fernando. Ontem disseram à noite que tinha a roda de 80. Não sei. Hoje já deve ter mais, claro. Talvez, com certeza. Tu sabes que tive 4 anos, Fernando, que é que tomava conta de César Moura Gomes. Exatamente. Mas como este ano, já na sexta-feira e no sábado começou a chegar a Moura Gomes, e parece-me que sexta-feira passada. Já tinha. Tinha, parece-me que já tinha 4. Aham. Uh-huh. Yeah. Portanto, yeah, isto é sinal de que as pessoas gostam de vir a Ramar. Gosta de vir à festa da Senhora do Rosário, e é bom, e o tempo vai ajudar, vamos ter um tempo muito bom. Muito bom. Fernando, isto não quero exagerar as coisas, mas isto talvez hoje, esta festa é a festa maior de Nossa Senhora, é a Del Mar. Para mim é a festa mais concorrida, mais gente. Então, será que também a ser a última também... Tem influência, porque será a última. Não, a última, às vezes, não sabemos a última, Fernando. Não, quem é essa? É Troice. Troice. Troice que é a última. Por exemplo, no mês de outubro, se tem 5 domingos, eles fazem no último domingo e a gente somos o quarto. Essa é nova para mim, não sabia, pensava que era a última. Mas da maneira que se vê, da maneira que as pessoas estão a conversar, aí, pessoas a chamar, a perguntar se podem reservar lugar. Para ver que ninguém reserva aquele lugar, isto aqui, chegaste, serviste. Não vem mais uma até ali. Mas isto é muito disparado, vai ter gente aí. Sabes que eu tive 4 anos, que aparcava essa semana, num ano, me aparquei 108 de Moura Gomes aí dentro. 108. Pois, também, a barraca ali também, claro, ocupa muito lugar, mas a barraca é precisa. Sempre. É precisa, sempre tivemos aquela barraca. Tem servido até aqui. Temos servido. E um dia que se faça um salão, a barraca continua, vai continuar. Yeah. Talvez já não vou optar por quem, Fernando, mas talvez continue. Não, Pedro, com certeza eles vão precisar sempre daquela barraca. Não, o José Rosa é um homem forte e está aí. Não, e trabalha, já tem a sua idade. É um jovem, mas... Mas trabalha aí sempre e dá sempre o melhor aí. Tem sempre feito tudo para esta... Para esta festa e para esta igreja. Para esta igreja. Não é só para a festa. 57 anos que vim para aqui para Elmar, casei-me há 57 anos. E sempre vivi a minha vida toda aqui em Almar e tenho feito tudo o que posso para esta. Dissemos no início que o José Rosa que era do Pico, parte do Pico. Madalena, no lugar das 7 cidades, Freguesia da Madalena. Vai lá, já foi lá muita vez? Ou Muita vez. Tu sabes, desde que tive problemas agora aí dessa coronavírus e depois a minha mulher adoeceu, eu nunca mais fui lá. Mas eu ia sempre de lá, 2 em 2 anos. Ainda tenho lá um irmão que vive em São Miguel. E o Jô tem muitas saudades daqui de lá? Oh, muitas. Oh, não. Fernando. Recorda muito o tempo de jovem quando estava por lá? Recordo. A minha vida lá foi um espetáculo aqui. E vim trabalhar, foi para esta terra. Ah, lá não fazia nada? Fazia, sempre que a gente tinha as nossas terras e trabalhava. Oh. Tinha-se gente de fora e a gente trabalhava nas nossas terras. Mas era mais patrão? Mais patrão, terras, não. Mas a gente ia fazer umas voltas da manhã, chegava-se ao meio-dia, vinha-se para casa, lavava-se, pegava na bicicleta e dava uma volta. Não se trabalhava muito? Não se trabalhava muito. Trabalhei muito, foi nesta terra, Fernando. Pois aqui nesta terra a gente vemos... Há gente aí que conhece a minha família no Pico e trabalhei, foi nesta terra. Mas aqui esta terra é exatamente para isso. É para isso. Pois isto é um país aqui, muito desenvolvido, tem que se trabalhar. Caso contrário, não há nada para ninguém. Mas não dá nada aqui a ninguém. Não. Aqui não. A gente aqui tem que devorar a coluna. Fiz a minha vida aqui e as coisas correram bem.
mas tu sabes, conheces bem a minha família e fiz tudo por os meus filhos, dei-lhes tudo, eles estão bem. Foi uma das razões que as pessoas vêm para aqui é exatamente isso, é para dar futuro aos filhos. E tu conseguiste, está bom. Olha, gostei muito de falar com o senhor. Só não conheci o Fernando, o primeiro padre desta paróquia. Fizendo esta igreja, só não conheci o Fadre Maquil. O segundo é que me casou. E pronto, a partir daí, já tantos padres passaram por aqui. É porque já há uma cheia deles. Já passaram muitos padres por aqui. Muitos por aí. Só não conheci o primeiro. E o segundo é que me casou. Os anos todos. Ok, olha. Ó Fernando, gostei muito de falar com Deus. E a gente já reparou que a gente falamos aqui os dois sem falar no Sporting. E eu, olha, ó Fernando, isso foi a coisa melhor que tu fizeste. Um abraço, até já. Adeus, Fernando. Saúde, gostei de falar contigo. Obrigado. Saudinha para ti e para a tua família. Muito obrigado, saúde. No mundo espelhado, somos uns punhados da boa semente. E eu te digo a.